Galera, no vídeo de hoje vai ser super real, gente. Sério, tô morrendo de sono aqui. Mais um vídeo de hoje eu decidi gravar um vídeo como eu tô, tipo, sem fazer nada. Então a gente vai estar gravando um vídeo. O vídeo, galera, que eu vou estar gravando, gente, vai ser um vídeo. Faz muito tempo já mesmo que eu não brinco de massinha. O último vídeo que eu fui gravado aqui foi em 2019, brincando de massinha. E além disso, não tem mais nada de massinha. Mas, gente, então, tô muito doida. Só com a massinha pula-pula, só que... Então a gente vai estar fazendo uma massinha de trigo normal, que faz muito tempo. Então eu já peguei o trigo ali, aí eu vou pegando as coisas pra ir mostrando pra vocês, tá bom? Galera, eu trouxe aqui, gente, a nossa massa e eu tô adicionando água. Parece muito beijinho, como tá perto de pegar o ponto. Aí a gente tem que misturar a massa e eu trouxe óleo também. Vou adicionar um pouco de água no óleo pra ficar mais fácil. Galera do canal, eu trouxe aqui minha água com óleo, gente. Acho que eu vou arrumar um cenário melhor pra vocês. Vou arrumar um cenário aqui pra vocês, gente, e é isso, né? Porque agora, gente, eu tô com o cenarinho aqui, eu tô com um negócio de cenário ali, né? Então, eu até comprei, gravei até um vídeo pra vocês falando. Ai, gente, eu tô com muito sono, mas a gente vai fazer a massa aqui, né? A gente vai adicionar nossa água com óleo. Eu gosto de usar água com óleo, que fica mais fácil, dá pra ver, né, gente, que é água com óleo. Fica mais fácil pra ativar. Tem que, gente, dissolver todas as bolotas, tá? Dissolver todas as bolotas. Galera, tinha caído um negócio aqui, né, gente? Então eu acho melhor arrumar ali o cenário. Galera, montei o cenário aqui, eu tô arrumando as coisas, porque a gente vai estar gravando um vídeo. Galera, o que vocês acharam do cenário? Ai, tipo, gente, eu gostei. Então aí a gente tá aqui, né, gente, misturando. Ai, bem melhor assim. Eu vou ter que adicionar mais água com óleo. Vou adicionar tudo, porque a gente tem que deixar primeiro um negócio líquido e dissolver todas as bolotas pra jogar o corante. Depois adicionar mais trigo pra poder pegar o ponto. Gente, aí tá ficando numa texturinha. Aqui, né, gente, tá ficando uma texturinha de dissolver todas essas bolotas. Tá muito satisfatório isso. Tô amando, galera. Tem que bater, né, gente? Tem que dissolver todas essas bolotas. Gente, sério, eu não vou parar com o canal, tá, gente? Muita gente pergunta, ai, Carol, não para com o canal, esse canal é muito legal. Gente, pode deixar, não vou parar com o canal. Aí a gente vai continuar. Gente, já tá ficando tipo ralinho, ó, tá sumindo as bolotas um pouco, mas ainda tá cheia. A gente vai passando assim, tá bem ralinho ainda. Eu tô muito doida, ó. Gente, minha mão já tá doendo de tanto bater isso daqui. Eu lembro, gente, que antigamente slime pegava a ponta rapidinho, gente, sério. Já tô com saudade. Se vocês querem que eu grave um vídeo de slime aqui, gente, eu acho que eu nunca gravei um vídeo fazendo slime, né? Eu tava até planejando em gravar, gente, eu gravei até, porém, gente, eu acabei retirando. Acabei retirando. Olha, gente, as bolinhas já estão sumindo. Eu já tô ficando meio feliz assim já, tá vendo? Gente, eu vou lá buscar o corante agora. Olha que massa branca bonita, gente. Sério, tá amando. Tô olhando pro lado, gente, porque tem gente que ficou olhando pra casa, porque a janela lá ali. Dá pra ver. Tem que nem a gente bater, gente. Eu vou tentar fazer um negócio com a janela pra vocês ver. Galera, consegui fechar a janela, mas ficou bem clarinho, ficou melhor assim. Aí eu vou mostrar como ficou a nosso creme branco. Aí nesse creme branco a gente vai estar botando corante aqui dentro. E eu vou lá buscar o corante pra vocês. Eu tô pensando em fazer duas cores aqui, gente. Mas se você tiver uma só... Não, vou fazer um preto, gente. Então vou lá pegar. Galera, sério, gente, eu gosto muito de fazer slime com corante preto, ó. Porque com corante preto, gente, eu percebi uma coisa, sério, que quando você pinta de preto, a slime, gente, fica meio azulada. E eu acho muito lindo. Um azul também fica muito bom, esse escuro, que fica meio azulado.
Muito bom. Eu já adicionei aqui, tá vendo? Agora a gente vai adicionar o nosso corante preto. Tem bastante aqui, então você adiciona. Você tá adicionando daqui, ó, gente, pra vocês verem melhor. E eu vou adicionando bem aos poucos, gente. Aqui, ó, galera, já adicionei corante. Agora a gente batendo, né? Aqui, ó, olha que lindo. Vocês estão dando pra vocês verem, ó. Vou tentar virar assim, ó, pra ficar melhor. Aí a gente vai misturar. Meu Deus! Galera, olha isso. Meu Deus, gente, eu amei. Galera, eu amei, mas eu vou adicionar mais corante preto. Ainda, pra mim também, assim, meio... Meu Deus, ficou muito preto isso. Ai, gente, eu gostei desse preto, nossa. Galera, isso daqui tá muito preto. Eu tô sujando até minha mão, gente. Eu vou tentar pegar um paninho, gente, pra mim não ficar com a mão preta. Galera, eu peguei o meu paninho aqui, ó. Porque conforme eu for sujando a mão, gente, eu vou limpando. Porque eu não quero que minha mão fique, né, gente, toda manchada e ficar ruim. A gente só vai poder tocar, gente. Vou pegar, ficar até com o pano aqui, ó. Só vai poder tocar no slime. Ai, que raiva, sujei de novo. Deixa eu limpar. Só vai poder tocar no slime, gente, quando o slime estiver pronto mesmo. E olha que preto bonito, gente. Que ficou um preto brilhoso, gente. Sério, eu amo preto quando o corante é um preto brilhoso. É muito lindo. Eu amo essa cor. Fica muito lindo. Ai, eu amei, gente. Eu queria fazer um verde também. Um preto esverdeado. Fica bonito também, gente. Eu já fiz uma vez. Gente, o que vocês acham de dividir aqui um pedaço e fazer um verde, hein? Gente, se vocês querem que eu faça um verde também, eu vou fazer. Mas eu vou adicionar mais corante preto aqui, porque pra mim não tá muito preto isso, não. E cinza, hein? Vou adicionar mais corante preto. E eu não vou adicionar muito corante preto, gente, por causa senão vai ficar agarrando na mão, né? Galera, isso daqui tá muito lindo. Ai, gente, ficou muito lindo. Ficou uma cor de graxa. Meu Deus, isso daqui tá muito lindo, galera. Eu acho que eu vou dividir. Eu acho que eu tenho um corante verde lá. Vou dar uma olhadinha, galera. Galera, tem um restinho de corante verde. Aqui, ó. Vou estar tentando pintar de verde também. Eu acho que essa parte, esse verde, gente, já tá bem verde. Esse preto já tá bem espreteado. Ficou um preto bem bonito. Não sei se vocês focarem. Ficou muito pretinho. Agora eu vou tentar fazer um verde pra vocês. Eu vou pegar um pouco desse preto aqui. Olha, vocês vão ver que satisfatório. E vou transformar um pedaço dele em verde, gente. Vamos ver se vai dar certo. Eu acho que dá certo, sim. Ai, eu amo, gente. Sério, muito lindo. Vou adicionar um pouco de verde. Espero que esse verde seja bom. Ai, gente, não tem muito verde. É capaz de não ficar muito verde, ó. Tá meio estranho esse verde. A gente vai ficar misturando só pra fazer um texto. Se não der certo, eu vou transformar tudo em preto. Gente, ó, que pena, não ficou. Porque ainda tá meio, né, gente, esse preto tá... Esse verde aqui, gente, esse verde aqui, a gente não pega, tá vendo? Aí eu vou misturar tudo no preto logo aqui, pra ficar melhor. Ficou muito preto, bonito, gente. Preto, muito bonito esse preto, é sério, muito bom. Adicionar mais um pouco aqui, porém eu tô com medo de adicionar muito e ficar agarrando na mão, ficar, tipo, deixando a mão toda manchada, mas não tem problema. Já que agora eu vou estar adicionando o trigo, vou lá buscar. Galera, peguei trigo aqui, ó. Agora a gente vai estar adicionando essa massa aos poucos aqui, né, gente? Vou pegar aqui, ó. Ai, gente, eu pensei bem, acho que o trigo vai acabar estragando, né? Adicionar aqui o trigo aos poucos. Galera, sério, eu acho que vai ficar bem escuro. Gente, vai ficar bem escuro. Minha mãe tá falando que não é pra fazer sujeira, não repara. Mas é verdade, né, gente? Fazer sujeira aqui já era. Sério, galera. Aí tem que adicionar mais, né, gente? Tem que adicionar bastante, porque tem bastante aqui dentro. Vou adicionar, gente, uma quantidade gente, que dê pra eu poder brincar, né? Uma quantidade... Como já tem óleo, gente, eu acho que, né, não vai grudar. Tem bastante óleo aqui.
E o óleo ainda misturei com a água. Gente, olha isso. Tá parecendo um brigadeiro com beijinho. Sério, gente. Parecendo muito brigadeiro com beijinho. Tá bem escuro isso, sério, minha mão tá doendo. Sério, faz tanto tempo assim, gente, que eu não brinco com slime, nossa. Mas eu vou adicionar mais o trigo aqui. E, gente, quando tiver pronto eu volto com vocês. Galera do canal, gente, já tô aqui com a massa pronta, gente, vocês querem ver? Olha isso! Gente, galera do canal, eu achei que ficou bom. Galera, olha isso! Ficou muito bom. Gente, isso daqui tá muito bom, galera, sério. Tá meio flon isso, gente, sério, tá bem gostoso, gente. Tá muito bom a textura. Ai, eu só achei, gente. Então, galera, a massa tá aqui. Eu achei que, tipo, a textura dela, gente, ficou bem... Tipo, gente, ficou boa até, não sei se é por causa do corante que ficou nessa textura, gente. Ficou bem boa, não gruda na mão, só tá assim, preta minha mão, porque o corante soltou, né, galera? Sério. Mas, gente, olha, gente, eu vou mostrar o clique que essa massa tá fazendo. Gente, eu vou estar mostrando o clique que essa massa tá fazendo. Tá fazendo muito clique. Então, gente, o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Tchau!